Olá, esse é o sexto episódio de Pedro e Universo. Estou apresentando a vocês um asteroide. Um asteroide é tipo uma pedra no espaço. E eles viajam pelo espaço. Quando ele cai nos planetas, não é uma ameaça tão grande assim. Só é uma ameaça grande se ele for enorme quando cair. Mas não tem problema porque os asteroides são menores do que os planetas. Tchau, fãs!